Boa noite. Olá, boa noite. O presidente do Supremo afirma que julgamento de Lula foi interrompido para evitar a exaustão dos ministros. Carmen Lúcia negou tratamento privilegiado ao petista na corte. Nova fase da Lava Jato, Polícia Federal mira em ex-gerente da Transpetro ligado ao PT. José Antônio de Jesus é acusado de receber mais de 2 milhões de reais em propina de uma empresa de engenharia. No Distrito Federal, 22 suspeitos de traficar armas são presos. Entre os detidos, 5 militares. Terror volta a assustar a França. No sul do país, um terrorista matou 3 pessoas e foi morto em um supermercado. Ele disse que era membro do Estado Islâmico. Você acompanha essas e outras notícias após o intervalo. Até já. A Prefeitura de São Paulo lançou hoje um aplicativo para que moradores façam denúncias, principalmente sobre segurança pública. Há alguns anos, a tecnologia já vem ajudando grupos de vizinhos no enfrentamento desses problemas. Célia conta que a ação entre os moradores da região da Avenida Paulista começou pequena, mas agora já são centenas de pessoas trocando informações pelo celular. A Sociedade dos Amigos e Moradores do bairro Cerqueira César, há um ano, criou um grupo no WhatsApp onde são denunciados os problemas que ocorrem nesta região da cidade. De roubo e furto menos, a gente não tem uma avaliação clara do resultado disto, mas nós sabemos que essa sensação de segurança e de saber que alguém está vigiando por você, alguém vai comunicar à polícia se vê algo de errado, já é uma sensação que deixa mais tranquilo. Hoje, a Secretaria Municipal de Segurança Urbana fez o lançamento oficial de um aplicativo que segue a ideia já adotada por muitas associações de moradores na cidade. O SP Mais Segura já foi testado por 4 meses. A proposta é que as pessoas participem da plataforma denunciando situações de risco à segurança ou qualquer irregularidade observada no município. Pelo aplicativo, o usuário pode postar fotos, vídeos e mensagens de voz alertando sobre as ocorrências, como falta de luz, queda de árvore, pichação e até mesmo crimes como homicídio, furto e sequestro. A pessoa pode também optar por receber alertas. Os dados vão ajudar os órgãos de segurança a traçar estratégias para prevenir a violência. Depois de baixar o aplicativo, que é de graça, as pessoas precisam preencher um cadastro com os dados pessoais. A Secretaria Municipal de Segurança Urbana afirma que a plataforma é bastante segura. O secretário da pasta, José Roberto Rodrigues de Oliveira, disse que quem publicar informações falsas poderá ser identificado e punido. Existem algoritmos no próprio sistema que conseguem identificar se aquela informação não é verdadeira ou não é verídica, enfim, não tem sentido ou está fora de todos os parâmetros. Como disse, é possível mascarar a cara das pessoas, a placa do carro. Essa informação chega numa central, que é a dos guardas civis metropolitanos, que estão ali olhando por comandos regionais da cidade de São Paulo. A Secretaria da Segurança Pública de São Paulo divulgou os dados da violência no estado. Aqui na capital, o número de vítimas de homicídio doloso teve recuo de 11,69% em fevereiro, na comparação com o mesmo mês do ano passado, caindo de 77 para 68. Os roubos, em geral, tiveram diminuição de 8,14%. Em fevereiro de 2017, foram 13.044 casos contra quase 12 mil no mês passado. Já o número de furtos subiu 25% na comparação anual, saltando de pouco mais de 18 mil ocorrências para quase 23 mil. A Justiça Federal intimou para depor o comandante-geral da Guarda Civil Metropolitana de São Paulo, Carlos Alexandre Braga, nomeado no mês passado pelo prefeito João Dória, do PSDB. Ele é réu em 2 ações do Ministério Público Federal por improbidade administrativa e desvio de dinheiro da Prefeitura de Paraguaçu Paulista, no interior do estado, em 2007. Segundo o Ministério Público Federal de São Paulo, o comandante Carlos Alexandre Braga participou de um esquema criminoso que desviou recursos federais em 2007, que seriam destinados ao pagamento de cursos de capacitação para guardas municipais. O dinheiro foi usado pela Prefeitura de Paraguaçu Paulista de forma fraudulenta por meio da Associação das Guardas Municipais do Estado de São Paulo, que na época era presidida por Braga.
O valor da licitação foi de R$ 222 mil. De acordo com os procuradores federais, os cursos só foram dados depois que o caso chegou ao Ministério Público Federal. Agora, o comandante-geral da Guarda Civil Metropolitana de São Paulo disse que ainda não foi intimado pela Justiça Federal. Ele nega as irregularidades. A Secretaria Municipal de Segurança Urbana informa que não existe nenhuma decisão judicial condenatória e, portanto, não há impedimento para que o inspetor Carlos Alexandre Braga exerça a função de comandante-geral da GCM. No Distrito Federal, a Polícia Civil prendeu 22 suspeitos de traficar armas. Entre os presos estão 4 militares do Exército e 1 da Aeronáutica. Segundo as investigações, os presos são militares da Ativa e de pessoal que já está na reserva. Com os presos, a polícia encontrou várias armas, entre elas pistola, espingardas e munição. De acordo com as investigações, esses militares compravam as armas ilegais e revendiam para colecionadores e também para criminosos do Distrito Federal e de Goiás. Segundo a polícia, o chefe da quadrilha é Mauro de Souza Ferreira, que foi preso. Ele usava uma loja de imóveis para esconder as armas. Os pedidos de prisão são temporários, válidos por 5 dias, que podem ser prorrogados. Outro preso na operação foi o assessor parlamentar Robson Pereira da Rocha Silva, que trabalha com o deputado federal José Otávio Romano, do PP, do Rio Grande do Sul. Segundo a polícia, ele também estava com uma pistola calibre 380. O parlamentar diz que tem total confiança no assessor e que acredita que tudo será esclarecido. A Receita Federal apreendeu cerca de 2 toneladas de cocaína que seriam enviadas ao exterior. Essa foi a maior apreensão da droga na história do Porto de Santos, segundo a Receita. A cocaína estava escondida em 3 contêineres com cargas de café, proteína de soja e açúcar. O material foi entregue à Delegacia de Polícia Federal de Santos, que vai investigar o caso. Não se sabe ainda quem são os donos dos contêineres, nem qual era o destino dos entorpecentes. A Polícia Federal realizou a fase de número 50 da Lava Jato e mira a corrupção na Transpetro, subsidiária da Petrobras. Foram cumpridos mandados de busca e apreensão em Campinas e em Salvador. Desta nova fase é o ex-gerente da Transpetro, José Antônio de Jesus. Segundo as investigações, ele recebeu mais de R$ 2 milhões em propina da empresa de engenharia Meta Manutenção e Instalações Industriais. O ex-dirigente da estatal foi preso em novembro do ano passado. O ex-gerente da Transpetro era ligado ao PT. O Ministério Público Federal diz que quando José Antônio de Jesus pedia propina, ele mencionava que o dinheiro era destinado ao partido. A primeira parte desta investigação foi deflagrada em novembro. Na época, um dos alvos foi o ex-vice-prefeito de Ourolândia, cidade do norte da Bahia, José Roberto Vieira. Ele foi morto no início deste ano. A Polícia Federal apura se o crime tem relação com a Lava Jato. Na primeira entrevista após o julgamento do habeas corpus do ex-presidente Lula, a presidente do Supremo, ministra Carmen Lúcia, afirmou que o julgamento foi interrompido para evitar a exaustão dos ministros. Em entrevista à Rádio Jovem Pan, Carmen Lúcia alegou que a capacidade física foi o limite. Uma circunstância que se põe diante de um horário e das condições dos juízes para que, se houvesse uma continuidade, se alongassem demasiadamente, isso sobrecarregaria, provavelmente, com consequências até pela capacidade física, e teria que ter continuidade na próxima sessão para que o julgamento seja justo, sereno, tranquilo, como tem de ser. A presidente do Supremo, Carmen Lúcia, marcou o julgamento do mérito para 4 de abril. Isso por causa do recesso de Páscoa dos ministros, que dura quase 2 semanas. Mas antes, numa decisão inédita na corte, por 6-5, a maioria concedeu, numa liminar, uma espécie de salvo-conduto para garantir que, até lá, Lula não seja preso. É que havia boa chance de a ordem de prisão sair antes, já na semana que vem. Na segunda-feira, o Tribunal Regional Federal de Porto Alegre vai decidir sobre o recurso impetrado pela defesa do petista.
Como não há possibilidade de mudança no veredito, Lula já poderia ser obrigado a começar a cumprir a pena de 12 anos e um mês, condenado em segunda instância no caso do triplex em Guarujá. À rádio, Carmen Lúcia negou que haja tratamento especial para o ex-presidente. Ou seja, na justiça, como tem que ser em todo lugar, todos são iguais. Nem tem que ser privilegiado, mas também não pode ser destratado, tratado de maneira a lhe prejudicar pela circunstância de ter um título como este, que foi honroso, foi levado pelas urnas, de ter sido presidente da República, nem de ter realmente privilégios por ter sido presidente da República. E isto não está acontecendo. Carmen Lúcia vem sendo pressionada, inclusive por outros ministros, a reabrir o debate sobre a legalidade da prisão depois que o réu é condenado em segundo grau. Tem dito que não vê motivo para mudar o entendimento do Supremo, que é recente, de 2016, e estabelece o cumprimento provisório da pena. Mas existe a expectativa de que, com a votação do habeas corpus de Lula, isso possa acontecer, beneficiando todos os condenados em segunda instância, muitos da Lava Jato, que correm o risco de ir ou já estão na cadeia. Seria a partir do julgamento de duas ações sobre o tema, que foram liberadas pelo relator Marco Aurélio Melo, e alegam que a medida fere a Constituição. Mas, para serem votadas, precisam ser incluídas na pauta pela presidente da Corte, Carmen Lúcia. Agora vamos ao comentário de política com José Neumani Pinto. Ao iniciar sua peroração em defesa de Lula no Supremo Tribunal Federal, o advogado José Roberto Batoc, de origem política, do PDT, fez uma citação em francês do advogado que defendeu Luiz XVI às vésperas de ir para a guilhotina. Ele lembrou a frase de Chrétien Guillaume Lamounier, Malesherbes, que disse o seguinte: eu parto de duas coisas, primeiro da minha cabeça, depois da minha verdade. Vocês vão ter a minha cabeça, mas só depois de eu contar a minha verdade. E depois disse que ele foi guilhotinado pelos sanguinários jacobinos. Eu sempre imaginei que o pessoal do PT, do PDT, tinha mais ligação com os jacobinos do que com o rei. Agora descobri que não. Que, além do mais, o Batoc foi elogiado pelo excelente acento francês pelo ministro Ricardo Lewandowski. O Ricardo Lewandowski ficou muito feliz também quando ele agrediu a língua portuguesa, quando disse que há um dispositivo constitucional que proíbe a prisão após segunda instância, exigindo-a em trânsito a julgado. Na verdade, a Constituição determina que ninguém pode ser considerado culpado antes de o seu processo ser submetido a todas as instâncias e transitar em julgado. São coisas absolutamente diferentes. Eu tenho alguns dicionários em casa, eu sou fanático por dicionário, e nenhum deles eu já encontrei esses sinônimos, prisão e culpa, em nenhum deles. Quem sabe o doutor Batocchio e o doutor Lewandowski, que devem ter algum dicionário especial, que eu não conheço, que dá essa sinonimia. Então, ficamos devendo ao doutor Lewandowski, mas essa inovação, né? Depois que ele riscou um artigo da Constituição para permitir que Dilma assumisse o emprego de merendeira de escola. Isso aí é o mínimo, né? Bom, eu volto aqui na terça-feira direto ao assunto. Até! Chega a 136 o número de pessoas mortas em todo o estado de São Paulo vítimas da febre amarela. Mairiporã e Atibaia continuam sendo as cidades em que mais pessoas contraíram a doença. Até agora, foram 136 mortes confirmadas por causa da febre amarela em todo o estado, uma contagem que vem desde o início do ano passado. Foram 376 pessoas infectadas pelo vírus, mais da metade em Atibaia e Mairiporã, na Grande São Paulo. Aqui na capital, foram 8 casos de pessoas com a doença, sendo que 4 delas morreram. A boa notícia é que, do último balanço da Secretaria Estadual de Saúde para cá, ou seja, em uma semana, não houve aumento nem no número de casos de doentes, nem no número de casos de pessoas que morreram por causa da febre amarela. E com mais da metade da população vacinada aqui na capital paulista, a prefeitura decidiu reabrir os parques aqui da cidade. Pelo menos 27 parques serão reabertos no próximo dia 30.
O sol voltou com força aqui em São Paulo. E o que todo mundo quer saber é se vai continuar assim no final de semana. Vamos à nossa previsão hoje com Fernanda Azevedo. Na cidade de São Paulo vai dar sim para aproveitar bem os próximos dias. Mas não estamos livres daqueles temporais rápidos, principalmente entre a tarde e a noite. Vamos ver as temperaturas? Amanhã, mínima de 19 e máxima de 31 graus. Domingo, ainda mais quente, de 21 a 32 graus. Aí na segunda, a máxima cai um pouco e vai aos 29 graus. Gravuras expostas no Itaú Cultural, em São Paulo, foram furtadas da Biblioteca Nacional, no Rio de Janeiro. Segundo o perito judicial Joaquim Marçal de Andrade, as obras da Fundação Itaú Cultural foram furtadas da Biblioteca Nacional há 14 anos. As gravuras do artista alemão Emil Bauch são da coleção Brasilianas, que ficou 4 anos exposta no Itaú Cultural. De acordo com o Instituto, elas foram compradas por Rui Souza e Silva, ex-marido de Neca Setúbal, herdeira do Banco Itaú, de Laércio Rodrigues de Oliveira, que confessou ter vendido material roubado. Em nota, o Itaú Cultural diz que assinou um termo de devolução das 8 litografias à Biblioteca Nacional e também um convênio para que outras 30 gravuras do Instituto passem por perícia para atestar sua origem e veracidade. Agora à noite, o YouTube confirmou que vai tirar do ar, até domingo, os 16 vídeos considerados ofensivos à memória da vereadora assassinada Marielle Franco. A retirada do material obedece uma determinação da juíza Márcia Correia Holanda, do Tribunal de Justiça do Rio, atendendo o pedido da irmã de Marielle, Aniele Silva dos Reis Barbosa, e da mulher da vereadora, Mônica Tereza Azeredo Benício. O conteúdo, que usava notícias falsas para ligar a memória de Marielle ao tráfico de drogas e ao crime organizado, foi considerado um ataque à honra da parlamentar do PSOL executada no Rio de Janeiro na semana passada. Uma mulher foi presa agora à noite por ligação com o autor do ataque que matou 3 pessoas em um supermercado na França. Ele disse, o assassino, que era membro do Estado Islâmico e foi morto pela polícia. Redouane Lakin, marroquino de 26 anos, invadiu o supermercado em Trèbes, no sudoeste da França, no começo da manhã. Antes, ele matou uma pessoa, roubou um carro e atirou num policial na cidade vizinha. Testemunhas que escaparam do supermercado afirmaram que Lakin disse ser membro do Estado Islâmico. O grupo não reivindicou a autoria do atentado. Se a hipótese de terrorismo for confirmada, é o primeiro ataque desde a eleição de Macron, em maio de 2017. A Polícia Federal cumpriu 6 mandados de busca e apreensão contra ex-diretores da Casa da Moeda em 3 estados. Eles são suspeitos de fraude em licitações que ultrapassam 300 milhões de reais. Segundo a Polícia Federal e a Corregedoria-Geral do Ministério da Fazenda, ex-diretores da Casa da Moeda teriam recebido propina para beneficiar uma empresa privada durante o processo de licitação para a compra de mais de 301 milhões de reais em equipamentos usados para a fabricação de moedas e cédulas, em 2009. Os 6 mandados de busca e apreensão aconteceram em São Paulo, Minas Gerais e Rio de Janeiro, onde fica a sede da Casa da Moeda Brasileira. Participaram da operação 25 policiais federais e 10 servidores da Corregedoria do Ministério da Fazenda. A operação recebeu o nome de Vícios 2 e é um desdobramento da primeira operação chamada Vícios, que investigou os primeiros indícios de fraude na escolha de fornecedores para o órgão federal. A Casa da Moeda apresentou nos últimos anos problemas em operações como a produção de passaportes. Em 2016, a fabricação do documento foi interrompida por causa de um defeito em um equipamento de perfuração a laser usado durante a confecção. Uma peça nova para a máquina, fabricada na Alemanha, teve que ser encomendada pela instituição para que a produção de passaportes fosse retomada no país. O ministro Marco Aurélio Melo, do Supremo Tribunal Federal, declarou em um evento no Rio de Janeiro que está sendo crucificado injustamente pelo adiamento do julgamento do habeas corpus do ex-presidente Lula. O ministro se declarou a favor do adiamento ontem, porque já tinha feito check-in para um voo no início da noite.
Marco Aurélio disse que o compromisso já estava marcado há meses e que não há pressa para avaliação do habeas corpus do petista, já que ele ainda não está preso. O ministro afirmou que há um clima de patrulhamento em relação ao caso que atrapalha o trabalho do judiciário, que deve ser isento. E agora o comentário de Josias de Souza, direto de Brasília. Ele fala das consequências do adiamento do julgamento do habeas corpus do ex-presidente Lula no Supremo. Aos olhos da plateia, o julgamento parecia simples. Lula pediu para não ser preso depois que o TRF4 rejeitar os últimos recursos contra sua condenação, que deve ocorrer na segunda-feira. E o Supremo responderia que todos são iguais perante a lei. Mas o Supremo ficou reunido por 4 horas e decidiu o que quer decidir, mas que só decidirá em 4 de abril. E enquanto ele não decide, o TRF4 e Sérgio Moro estão proibidos de decidir mandar Lula para a cadeia, conforme o Supremo havia decidido 3 vezes em 2016 que podia ser feito. Com tudo isso, ficou decidido que enquanto o Supremo não decide, Lula passará a Páscoa com os netos. Pelo regimento do Supremo, o julgamento de quinta-feira deveria ter entrado pela noite para que se tivesse chegado a um veredito decente. Mas um ministro tinha um avião marcado, o outro tinha um compromisso. Poderiam ter adiado para esta sexta-feira a sessão, ou para a semana que vem, mas a sexta-feira é sagrada e a próxima semana é santa, com um feriadão hipertrofiado. Não sei quanto a você, mas tem gente cogitando data vênia recorrer ao PROCON. O brasileiro adora anedotas, mas nem todo mundo se dispõe a pagar para ter uma piada como Suprema Corte. Boa noite. Servidores públicos municipais de São Paulo fizeram mais um protesto hoje. Milhares de pessoas chegaram a bloquear totalmente a Avenida Paulista no sentido Consolação, pouco depois das 2 da tarde. Eles são contra o projeto de lei da Prefeitura, que aumenta a contribuição previdenciária da categoria. O desconto, que é de 11%, poderia chegar a 18,2%. O protesto foi até a Câmara Municipal. A proposta foi aprovada na Comissão de Constituição e Justiça da Câmara na quarta-feira da semana passada e ainda deve passar por 2 comissões antes de seguir para o plenário. O mercado de trabalho brasileiro registrou em fevereiro a criação de pouco mais de 61 mil novas vagas com carteira assinada. Segundo os dados divulgados hoje pelo Ministério do Trabalho, é o melhor resultado para o segundo mês do ano desde 2014. O setor de serviços e a indústria lideraram a geração de empregos formais no mês de fevereiro. E agora o comentário de economia com Vinícius Torres Freire. Não é ruim, já foi bem pior, mas o número de empregos novos com carteira assinada de fevereiro foi uma frustração. Desde janeiro, pelo menos, o país parou de perder empregos formais na comparação com o ano anterior. O Brasil ficou nesse ritmo de destruição de emprego por muito tempo, de abril de 2015 até dezembro do ano passado, mais de 2 anos, um horror. Mas está difícil de escalar as paredes desse fundo do poço. Neste ano, o número de empregos com carteira assinada aumentou pouco mais de 100 mil. Desde o começo da crise do emprego, no entanto, desapareceram 2 milhões e 700 mil empregos com carteira. Se a gente contar também os empregos que deixaram de ser criados nesses anos de tormento, a gente está, por baixo, com uma falta de 5 milhões de empregos com carteira assinada. Agora, criando apenas 60 mil empregos novos por mês, como em fevereiro, vai levar muito tempo para tapar esse buraco. Pior, os empregos novos que estão aparecendo são bicos, trabalho por conta própria, microempresa individual. É o povo se virando, na verdade, sem carteira. As empresas estão com medo de contratar ou não precisam de trabalhador, porque estão vendendo pouco. Sim, existe alguma recuperação econômica. Mesmo este começo de ano fraco é bem melhor que o começo de 2017. A situação deve ainda despiorar aos poucos ao longo do ano. Mas tem muita gente sem emprego, com trabalho precário e vendo vizinho, parente, amigo, desempregado ou vivendo de bico. Essa gente fica com medo, gasta pouco, não faz crédito, o que não ajuda a recuperação da economia. É fácil de entender o mau humor geral com todos os candidatos a alguma coisa nesta eleição. Boa noite. O presidente americano Donald Trump assinou ontem à noite um decreto isentando o aço brasileiro de sobretaxa até 1º de maio. Porém, o documento abre a possibilidade de impor cotas de importação sobre o produto.
Segundo a Casa Branca, o Departamento de Comércio irá monitorar de perto as importações nesse período e avaliar se ainda há ameaças à indústria siderúrgica local. Além do Brasil, México, Canadá, Coreia do Sul, Argentina, Austrália e a União Europeia também estão temporariamente isentos da sobretaxa. Nós ficamos por aqui. A edição de hoje pode ser vista no site do Jornal da Gazeta. Muito obrigado pela companhia. Tenha uma excelente noite e um ótimo final de semana. Até segunda, Ju. Até segunda, Gabriel. Uma ótima noite para você. Fique agora com o Rony Von no Todo Seu. Este domingo, 15h, não perca a transmissão ao vivo da Liga de Basquete Feminino 2018. Assista agora. Todo Seu.